coming soon. Sorry for party rocking. Yeah, bitch. Foi lindo, meu amigo. Isso foi lindo. Aquilo foi lindo. E aquilo foi lindo. Sem dúvida. Isso é uma maravilha, meu amigo. Ô, Max, aquilo foi lindo, cara. Aquilo é lindo. Ah, o que é que ele foi no estacionamento que a gente isso nem é sabe? Isso é lindo. Aquilo foi lindo. Aquilo foi lindo. Aquilo foi lindo. Shake that.